Estamos começando agora mais um programa Pensamento Crítico, uma produção aqui do nosso Instituto de Estudos Latino-Americanos da Universidade Federal de Santa Catarina. E hoje vamos tratar de um tema que temos tratado recorrentemente porque é necessário, né? A questão do trabalho. E para fazer esse debate, nós convidamos o professor Vitor Filgueiras, da Universidade Federal da Bahia, e também o nosso professor Nildorix, presidente aqui do Instituto. Com eles, vamos fazer esse debate sobre as novidades que o sistema insiste que estão sendo instituídas dentro do mundo do trabalho. É isso mesmo, Vitor? Novidades ou o velho de sempre? Isso. Na verdade, eu abordo no livro, em uma síntese bem apertada, um conjunto de achados de pesquisas empíricas que eu fiz ao longo dos últimos 16 anos e que tem como fio condutor, né? Não foi nem deliberado isso, mas eu, ao longo das várias pesquisas, identifiquei um fio condutor em relação ao que estava sendo pesquisado, que se consuma na ideia trazida pelo Capital de que grandes novidades têm afetado o mundo do trabalho, que cabe ao mundo do trabalho se adaptar a essas grandes novidades ou teríamos grandes desastres, né, tanto do ponto de vista do desemprego quanto do ponto de vista das condições de trabalho. A reforma trabalhista ou as reformas trabalhistas são uma das supostas soluções que devem ser adotadas para que essas novidades do mundo do trabalho tenham efeitos benéficos para o conjunto da sociedade. E, como a gente sabe empiricamente, não é isso que acontece. Só que a ideia de novidade, ela é justamente empregada para legitimar a ideia de que as coisas estão mudando, portanto você deve aceitar supostas ou efetivas, nesse caso, mudanças do ponto de vista regulatório, do ponto de vista da postura dos trabalhadores, da postura das suas instituições, e as consequências, infelizmente, não são as prometidas. Isso que aparece como novidade é, na verdade, o mesmo velho de sempre, né? E a mesma exploração, super exploração dos trabalhadores, não é isso? É que a novidade é mobilizada como uma forma de convencimento, né? O novo parece uma coisa bacana, né? Você tem que se adaptar a esse novo, o que, na verdade, é uma grande ironia, porque, por definição, na nossa sociedade, o velho é o capital. O velho é essa estrutura que está dada. Mas, ironicamente, como a classe trabalhadora não tem sido, as suas instituições não têm conseguido apresentar uma alternativa e as suas novidades, eles deveriam ser, nós deveríamos ser os portadores da novidade. Ironicamente, o capital tem sido capaz de apresentar, a despeito dessa contradição evidente, se apresentar como uma novidade ou apresentar supostas novidades que, na verdade, são justificativas para trazer o velho de forma radicalizada. O velho no sentido, não de que é antigo, mas no sentido de que são formas e padrões de capitalismo que já experimentamos, nas quais a assimetria entre capital e trabalho é radicalizada. E, Vitor, o que realmente tem de ruim dentro dessa reforma trabalhista? Então, na reforma especificamente do Brasil, né, a reforma trabalhista no Brasil, ela tem a mesma natureza, estamos falando da reforma de 2017, apesar de várias outras mudanças legislativas já terem ocorrido. Então, especificamente em relação à reforma de 2017, que foi a maior e mais abrangente, ela tem a natureza muito semelhante daquela verificada pela ampla maioria dos países, qual seja a destruição do direito do trabalho, utilizando, né, de forma recorrente eufemismos, né, no sentido de que o mais comum deles não é reduzir direitos, é flexibilizar, o que é um eufemismo grotesco. O direito do trabalho é flexível por definição, é flexível para cima. Ele institui patamares mínimos que se pretendem civilizatórios, ou seja, você tem que ter um salário mínimo, você tem uma jornada máxima, e ele é flexível para cima. Então, a negociação coletiva, por definição, em qualquer país do mundo, ela se preza a aumentar os direitos mínimos que já são previstos. Se ela já é flexível para cima, todo o discurso da flexibilização, por definição, é para quê? Para baixo. Então, a reforma trabalhista, por definição, ela destrói o direito do trabalho e utiliza três mecanismos básicos para isso complementares, que é a supressão direta do direito. Então, você tem o direito, você suprime, por exemplo, a hora itinere, que era um direito previsto que foi suprimido. A segunda hipótese é essa da flexibilização. Você não tira o direito da lei, mas você permite que ele seja suprimido na prática, através da negociação coletiva, negociação individual. E a terceira hipótese, que essa é tradicional do Brasil, é não mexer na lei, mas você enfraquece as instituições que poderiam efetivar aquele direito. Então, o direito, mesmo que esteja previsto, se ele não é efetivado, na prática ele não existe. Então, quando você enfraquece os sindicatos e as instituições públicas, você está, por definição, enfraquecendo e destruindo o direito. Nildo, e tu, como que observas aí essas mudanças que, na verdade, como bem disse o Vitor, não tem nada de novidade? O desenvolvimento capitalista no mundo, né, e sobretudo na periferia capitalista, ensina algo decisivo. Os chamados direitos do trabalho foram fruto de lutas sociais
e mais concretamente da luta pelo socialismo, sem o qual nós ainda estaríamos nos primórdios da Revolução Industrial. Quem instituiu o direito não foi a burguesia, nem os doutos, nem as cortes, nem a igreja, nem a benevolência, nem uma atitude humanista do sistema. Foram as lutas tremendas, né? Engels mostra como a redução para 10 horas de trabalho na Inglaterra foi uma pancadaria, e nós sabemos o que foi a conquista de 8 horas, para dar exemplo só sobre a jornada de trabalho. Então, na periferia capitalista aqui, no desenvolvimento capitalista dependente, periférico, aqui sempre comandou a superexploração da força de trabalho. Aquilo que o sociólogo chamava o aviltamento permanente das condições de reprodução da força de trabalho. E isso que o Vitor menciona, essas novidades todas, né, que apareceram aqui sobre a forma de uberização, empreendedorismo, etc., elas ficaram mais fortes porque elas fazem parte de uma tremenda luta ideológica na qual nós estamos metidos. Essa luta ideológica faz com que as classes dominantes, portadoras do passado e de olho em algo muito concreto, que é a taxa de lucro no presente, elas divulgaram como uma grande novidade a possibilidade, uma antiga quinquilharia do liberalismo, sempre requentada historicamente, que é a ideia de o sujeito de ser patrão de si próprio. E esse é aquele famoso, aquela famosa bordão de caráter religioso: todos serão chamados, poucos serão os escolhidos. E num país caracterizado por uma economia estrangeirizada, ultramonopolizada como o Brasil, é claro que toda essa ideologia, ela implica num rebaixamento do valor de reprodução da força de trabalho. Né? O sujeito submetido a uma alta exploração, jornadas extraordinárias, acidentes de trabalho, que são algo verdadeiramente uma carnificina no Brasil, uma impunidade completa do capital e uma conivência das cortes, que também é muito importante. Então, além de ter uma guerra de classe contra o trabalho. Como é que isso foi permitido? Porque, precisamente, os trabalhadores deixaram de apresentar a grande novidade, que seria o socialismo, a superação do capitalismo. E na medida que aceitaram que é possível, nos marcos da ordem burguesa, a melhoria, a mitigação do sofrimento, as conquistas graduais, etc., nós vimos nas últimas 3 décadas como conquistas históricas da luta, conquistas jurídicas, políticas, desapareceram. E desapareceram porque, sobretudo, a burguesia perdeu o medo completo dos trabalhadores. E os trabalhadores estão desarmados ideológica e politicamente. Eu acho que esse é o grande impasse que nós encontramos aqui no mundo. Né? Isso aí, a gente vai encerrando agora o nosso primeiro bloco, mas a gente já volta, tá bom? Fica aí. Farabundo Martí nasceu em San Salvador em 1893. Foi fundador e dirigente do Partido Comunista Salvadorenho e um dos organizadores da Guerrilha dos Camponeses Indígenas em 1932, que buscava a libertação do sistema de plantations imposto pelos Estados Unidos. Derrotada a guerrilha, ele foi fuzilado em 1º de fevereiro de 1932, a mando dos Estados Unidos. Sua luta inspirou a criação da Frente Farabundo Martí de Libertação Nacional, hoje um partido legalizado em El Salvador. Quando a história não se pode escrever com a pena, então ela deve ser escrita com o fuzil. Voltamos então com o nosso programa Pensamento Crítico, a produção aqui do IELA, e hoje falando sobre as novidades, né, do mundo do trabalho. Vitor, e essas novidades, né, que se apresentam, como a gente vê hoje aqui, um exemplo, o empreendedorismo, né, que todo mundo acha que agora pode ser empreendedor e tal, e levam a sério isso, né? E a gente tem visto aí nas últimas pesquisas que tem aparecido o quanto que esse empreendedor está colocado numa categoria de super explorado. Como é que tu observa isso dentro do teu trabalho?
Então, na análise que eu faço no livro, eu divido as novidades, ou as supostas novidades, em quatro grandes eixos. Né? O primeiro a gente já abordou em particular suas consequências ou as soluções para essas supostas novidades, que é a ideia de que o cenário internacional é completamente diferente, então que políticas nacionais de desenvolvimento seriam inviáveis e que a única alternativa seria a pauta, né, a plataforma da austeridade, no campo do trabalho especificamente as reformas trabalhistas. Então esse é o primeiro eixo. O segundo eixo seriam as grandes mudanças tecnológicas, né, que não dariam outra alternativa do ponto de vista da regulação do trabalho que não a mudança de postura de sindicatos, instituições e legislações no sentido de tornar as pessoas mais produtivas na perspectiva neoclássica de que há uma possibilidade de intercâmbio perfeito entre tecnologia e trabalho, né? Capital e trabalho, capital aí não entendido como relação social, né? Mas como equipamentos e instrumentos que estariam concorrendo com os próprios trabalhadores. Então, se os trabalhadores não se tornam mais baratos, as empresas vão optar pela compra do capital. Então você confunde a relação social do capital com o instrumento propriamente dito. Caberia ao trabalhador se qualificar para se tornar tão produtivo quanto a máquina ou ficar mais barato para poder competir com a máquina. Então seria esse segundo grande eixo. O terceiro seriam as novas empresas, né, que as empresas agora estariam se distanciando dos trabalhadores, que elas só fariam gestão da marca, etc. Toda essa conversa mole que começa com a terceirização passa pelas empresas supostas compradoras como a Zara, que é o exemplo mais clássico, né? Que a Zara só gera marca e tal. Eu já fui numa fábrica e eu sei como é que funciona uma confecção de bolivianos. Né? A Zara está lá muito bem presente, é uma coisa que a gente pode abordar depois. E com isso, novas relações de trabalho estariam aparecendo. Desculpa essa volta para chegar no empreendedorismo, que seria a quarta grande mudança, que seriam necessários novos trabalhadores. Que nessa atual conjuntura, nos últimos 40 anos, não é mais possível o trabalhador depender do Estado, Seguridade Social é inviável, que o emprego não está garantido, cabe a cada um, como diz na Bahia, dar seus pulos. Cada um se virar. Né? E o empreendedorismo é o argumento retórico ideológico mais forte nesse sentido, que também remete à teoria neoclássica, se você quiser mais recentemente, até a escola austríaca, porque a teoria neoclássica vai dizer, olha só, se você fizer o seu, você vai ganhar. Você vai ganhar de acordo com sua produtividade marginal, todo mundo vai se dar bem. A escola austríaca vai dizer, não. Alguns vão se dar bem, está todo mundo igual, mas se você não utilizar seu empreendedor com o nome, sua empresarialidade, que é a mesma conversa mole, você não vai dar certo. E usar esse talento depende de você. Ou seja, todos são iguais e não está garantido o sucesso. Então, a radicalização do argumento mais comum, que é o que a gente vê no dia a dia, na Rede Globo e tal, que é Dona Zezinha, fazia bolo e tal, e todo mundo se deu bem. Então, o empreendedorismo, sem nenhuma dúvida, em escala mundial, né? Só no Brasil, né? Reproduz com mimetismo mais ou menos tosco. Em escala mundial, ele não apenas enquanto argumento retórico, mas enquanto elemento de política pública, tem causado um estrago imenso. Né? Nas últimas semanas, inclusive, aqui no Brasil, de forma tragicômica, isso tem se aparecido na sequência. Teve um evento recente, bem grande, acho que da BTG ou da XP, uma dessas. Dos banqueiros. Dos banqueiros e tal. Mas em particular do pessoal, especificamente do negócio do mercado financeiro, né? Dos banqueiros tradicionais. BTG, XP, trouxeram vários artistas e tal. E aí foi bem divulgado uma fala, acho que do presidente da XP, de que haveria no Brasil 25 milhões de empreendedores. Né? E qual é a crueldade aí? Né? Na verdade são desonestidades em várias frentes. Né? Então a ideia, primeiro, é dizer que todo mundo é igual. Né? O cara que está vendendo bala ali no semáforo, e ele, o dono da XP, tem as mesmas condições, partiram das mesmas condições, e que é possível, na sociedade capitalista, que todo mundo se dê bem. Basta se esforçar ou exercer essa empresarialidade, né, dar seus pulos e etc. E evidentemente essa é uma falácia completa. Do ponto de vista empírico é muito fácil você apurar. Brasil, quando se expande o emprego, acontece o que com esses empreendedores que não são empreendedores? Reduz a quantidade, porque é muita formalização para o trabalho assalariado. Essas pessoas chamadas de empreendedores, né, empreendedor por definição, né, com um conceito que tenha uma lógica, seja inteligível, são os capitalistas, as pessoas que têm recursos, que têm o capital. Nossa cidade, hierarquizada como a nossa, é assim. As pessoas outras classificadas como empreendedores, esses 25 milhões, 22 milhões ou 23 milhões, são pessoas que ou estão buscando sobreviver de forma precária, né, com negócios pequenos ou improvisados, ou, e essa é a face mais cruel do chamado empreendedorismo, nas últimas décadas, assalariados com seus direitos fraudados. É o trabalhador que está fazendo a entrega, é
É o trabalhador que está transportando as pessoas que são assalariados. O cara é empregado como outro qualquer, seja da Uber, seja do iFood, mas que, dentre outras razões para se submeter àquilo e para facilitar essa submissão, é vendido esse pacote de aquele empreendedor. Então, se antes, e essa face mais cruel, talvez ainda mais tosca, dos anos mais recentes, se antes a gente vê na Rede Globo que basta você fazer um bolo em casa e tal, e isso vai tornar você um empreendedor e vai ter sucesso, agora a lógica do argumento é a seguinte: bem, de fato, né, pô, você vai competir com a fábrica que produz bolo e você vai produzir bolo em casa. É uma coisa mais tosca, né, de você assimilar. Pode assimilar, mas é mais tosca. Agora não. Agora o argumento é o seguinte: com a democratização digital, os meios de produção foram democratizados. Basta você ter uma ideia que você ou vai fazer o startup ou vai ser parceiro do startup com o celular e a bicicleta, mesmo que alugado. Então isso é uma crueldade bizarra, porque a centralização do capital é evidente. Estamos tratando de mega empresas. Então, talvez até mais do que antes, a possibilidade de sucesso, né, de você criar uma startup diferente, é muito mais reduzida do que antes. Né? E estamos tratando, nesse caso específico, não da senhora que fazia um bolo e estava vendendo na rua, mas de pessoas assalariadas, diretamente assalariadas. E isso impacta brutalmente, não apenas no processo de luta direta dos trabalhadores, mas no processo de regulação. Então, desmistificar, explicitar essa condição, essa retórica, é pré-condição para a luta. Não assimilar e não reproduzir o pressuposto do adversário é condição necessária para você empreender, desculpa a terminologia, mas empreender de fato uma luta que seja minimamente profícua. Porque senão você cai no círculo do debate muito restrito. Por exemplo, do Uber. Se você assume que de fato a plataforma faz uma mediação, não gera força de trabalho, o debate não vai ser por um processo, seja de tomada da plataforma, seja de regulação protetiva, e sim, vamos criar uma terceira categoria, o que, por definição, terceira categoria de trabalhadores, é uma categoria baixa, com piores direitos. É, e o que é interessante em todo esse processo que tu falas aí, é que as pessoas vão introjetando, né? Eu tô aqui lembrando de uma pessoa que sempre encontro no ônibus, que tá vendendo fones de ouvido, e que ele começa a fala dele no ônibus, ele diz: estou aqui, sou um empreendedor. Então, essa ideologia do empreendedor é que está realmente impregnada, né? Como é que faz para destruir isso? Sendo que a Globo, desde o programa da Ana Maria Braga até o final da noite, é o tempo todo mostrando essas experiências que o Vitor está colocando aí, da fazedora de bolo, enfim. Que a Globo faça isso, eu entendo. O que eu não entendo é que os partidos políticos e os sindicatos adotem isso. Vou dar exemplos. Vou dar três exemplos. Tu falou isso? Atravessando as barcas para ir na Federal Fluminense, lá no Rio de Janeiro, e vi esse mesmo caso. Aqui na esquina da minha casa, no semáforo, alguém levanta o cartaz e diz: quero ser empresário, estou começando. Mas isso, que alguém em condições muito terríveis tem que submeter a isso, ele vai buscar uma legitimação numa ideologia que está sendo colocada. Sim. Eu entendo. Eu não entendo como Boulos, por exemplo, num partido político, candidato a prefeito em São Paulo, defende o empreendedorismo periférico. Adota precisamente a ideologia dominante e tenta dar um viés popular de esquerda numa coisa horrorosa. E os movimentos sociais também, né? Bom, e nos chamados movimentos sociais se reproduziu. Como estratégia de sobrevivência, alguém está numa cidade perdida lá no México, numa favela, no campo, estratégias de sobrevivência eu posso entender e inclusive aceitar perfeitamente bem, porque o sujeito está lutando com as armas que ele tem contra a fome, contra a miséria e com a exploração. Bom, agora, como um programa, como uma ideologia, não dá para aceitar. O Lula, todo dia 25 de dezembro, ia sentar com os catadores de lixo de São Paulo. Ele que tinha sido um metalúrgico. A degradação está colocada no próprio encontro. O metalúrgico, próprio da indústria automobilística, daquele padrão de reprodução da força de trabalho dos anos 80 e até os anos 90, que agora quase se dissipou por efeito do mercado mundial, do capitalismo em escala global, se encontra com o catador, tentando dar a ideia de uma cidadania para os pobres, oprimidos, explorados, violentos, abandonados. É isso que não pode ser. Então, a eficácia da Globo, ela alcança os partidos políticos hoje que são incapazes de propor a superação da exploração capitalista. Eu não estou aqui numa doutrinação, num apelo de natureza doutrinária. A experiência concreta que nós temos no nosso mundo de
de tornar essa sociedade mais aceitável e humana, foi o horizonte do socialismo. Alguns esses efeitos que nós temos aqui, nós não encontramos em Cuba. Para dar um exemplo ultralimitado nas condições do Caribe, da América Latina, sobre bloqueio, não encontra esse aviltamento do trabalho aqui. Quer dizer, o aviltamento do trabalho implica na miséria, na exploração, na violência e, sobretudo, na ilusão de que um sujeito que nasce lá de baixo pode chegar à condição de um megacapitalista. E ignora algo que eu queria reforçar, que o Vitor mencionou aqui, ainda que ele colocou muito rapidamente, é o fato de que o desenvolvimento capitalista no Brasil alcançou um grau de monopólio tão grande, tão expressivo, que deixou franjas muito pequenas para esse tipo de iniciativa, inclusive para ser um subproduto vinculado a uma cadeia mundial de valor. De tal maneira que a situação é gravíssima e há uma disputa para se fazer, uma disputa política, ideológica na fronteira. Isso aí, a gente termina agora esse nosso segundo bloco, mas a gente já volta, tá bom? Voltamos então com o nosso programa Pensamento Crítico, a produção do Instituto de Estudos Latino-Americanos da Universidade Federal de Santa Catarina. E hoje falando sobre o trabalho. Estamos conversando aqui com o Vitor, que escreveu um livro sobre essa questão e também andou viajando por aí, né? A gente estava comentando aqui, ele teve uma experiência na Coreia do Sul, que é um país que tem aparecido como um grande emergente, né? E a gente percebe hoje no cinema que nos chega, né, da Coreia do Sul, como essas relações de trabalho são violentas. Conversando com o Vitor, disse que aqui no Brasil a gente ganha. Conta essa história aí, Vitor. Então, o caso da Coreia do Sul, ele é bem interessante, apesar de ter um final, pelo menos até o momento, triste, né? Que pouca gente sabe, mas a Coreia do Sul, né, no Brasil tem circulado muito o caso da reforma do trabalho na Espanha. É uma forma protetiva, no sentido inverso do que tem acontecido ao redor do mundo. Também, coincidentemente, eu sou professor visitante da Complutense de Madrid. Então, passei um ano lá agora recentemente, justamente estudando, entre outras coisas, o processo de negociação e o resultado da reforma trabalhista na Espanha. Mas, na Coreia, uma reforma trabalhista protetiva foi feita a partir de 2017, e substancial, né? E de forma explícita, essa reforma trazia a ideia de que era necessário conciliar, né, o crescimento econômico com a economia, né, mais justa, mais distributiva. Algo, digamos assim, lá do senso, semelhante ao que seria uma social-democracia no Ocidente, né? Coreia do Sul, tradicionalmente, tem um padrão de gestão do trabalho bastante predatório, né? A gente ganha em todos os aspectos, mas também lá nunca foi algo muito bonito, né? Mas, a partir de 2017, surpreendentemente, inclusive, o presidente Moon, na época, passa a adotar essa reforma, que tinha três grandes pilares. Elevação do salário mínimo, e houve uma elevação substancial, né, do salário mínimo no governo, impactando substancialmente os salários médios. Então a Coreia do Sul, ela ultrapassou uma série de países, né, supostamente desenvolvidos em termos de salário mínimo e salário médio, inclusive o seu vizinho, o Japão, né, que historicamente sempre foi, digamos, a estrela da Ásia. E a Coreia passa, em menos de 4 anos, os salários médios do Japão. Redução da jornada. Então, a jornada de trabalho na Coreia do Sul, isso todo mundo, né, tem como senso comum a ideia de que a jornada lá é muito elevada, e de fato é muito elevada, uma redução de 64 para 52 horas, que continua sendo muito elevada, mas proporcionalmente é uma redução substancial, e a redução dos contratos precários, que também acontece, né, com combate às fraudes trabalhistas, redução do contrato por tempo determinado, ampliação ou eliminação de contratos precários no governo, inclusive, né. Então, a despeito de uma situação inicial muito ruim, há uma evolução. Ou ocorreu, que infelizmente o presidente lá não tem reeleição, né? Mas ele não fez o sucessor. Inclusive, numa situação parecida com o que a gente viveu no Brasil, né? O presidente ganhou lá, era procurador-geral, coisa que o vale, né? Com aquele discurso de pseudo-anticorrupção e tal. Mas essa experiência aconteceu, e do ponto de vista do desenvolvimento capitalista menos predatório, foi muito bem sucedido enquanto existiu, né? As taxas de desemprego na Coreia, mesmo durante a pandemia, mal passaram de 3%. Né? Então, o cara lá conseguiu, o cara lá, figura de linguagem, né? O governo conseguiu conciliar, pelo menos nesse período, o aumento da proteção ao trabalho com taxas de desemprego muito baixas, inclusive, né, uma experiência empírica que contradiz ou refuta, né, cabalmente, mais uma vez, a retórica da novidade das reformas, que
tem como premissa fundamental a ideia de que direito do trabalho causa desemprego. Então o caso da Coreia mais uma vez provou que não causa, e pelo contrário, né? Como a gente bem sabe, né, Nil, o direito do trabalho, como a renda do trabalho em geral, ela é um elemento importante para o crescimento econômico, na medida que gera mais estabilidade no rendimento, portanto uma demanda efetiva é mais segura e eventualmente crescente se os rendimentos se elevam. E como é que tu analisas isso assim? Quer dizer, um governo que deu um passo tão importante, né, na questão da proteção dos direitos, perder a eleição e ser um retrocesso, sendo que quem assume é uma pessoa mais conservadora. Quer dizer, como é que a população... Pois é, esse é um caso muito interessante. Eu não sou especialista na cena política norte-coreana. Mas pelas... sul-coreana. Obrigado. Mas pelas informações que eu tenho, a campanha se focou muito, primeiro, nas questões culturais, né, de costumes, etc. Toda essa conversa sobre corrupção, né, e nas relações com os Estados Unidos e com a China, porque o presidente anterior era muito pragmático. Então ele tentava diversificar e equilibrar as relações em benefício do desenvolvimento sul-coreano, né? E o cara que veio e assumiu o novo presidente é o discurso completamente aliado aos Estados Unidos. Então essas variáveis, além de coisas mais específicas, como eu disse, não sou estudioso da cena política sul-coreana, mas parece também que houve uma divisão entre as forças progressistas na composição. Acho que só tem um turno lá. Então o cara ganhou assim por um fio de cabelo, mas ganhou. E vamos ver o que vai acontecer agora, mas a promessa não é boa. Por exemplo, só para desculpar, uma das pautas do cara, do presidente, né, desculpe ser coloquial aqui, do presidente eleito, era a elevação da jornada para o ex-ante. Poxa! Nesse nível. Para retornar aos 68 Sim. horas. Isso que a gente percebe, né? A gente viveu aqui no Brasil uma situação parecida, né? Quando o governo petista, de certa maneira, como o Nildo chama, deu uma... como é que tu chama de moral da pobreza? Uma digestão moral. Digestão moral da pobreza, e que elevou algumas coisas e tal, e que depois a população também vota contra, né? Então não dá muito pra gente entender assim como é que funciona esse. Talvez seja a falta realmente de uma proposta radical, socialista, de transformação real, né? Porque enquanto que se está tentando mitigar o capitalismo, parece que... Se eu puder fazer só uma observação, um dos argumentos centrais do livro é indicar, né, a gente pretende fazer isso aí empiricamente, indicar como o processo de conciliação ele não é simplesmente problemático per si. Eu não entrei nessa discussão, mas é demonstrar como empiricamente as forças do trabalho, se assim a gente puder chamar, elas entraram numa espiral de conciliações negativas. É um dos argumentos centrais do livro. Mostrar, olha só. Sim, excelente. Você aceita a terceirização na perspectiva que aquilo é um mal menor, achando que o adversário vai parar. Mas ele não para. Ele vai radicalizar aquilo. E aí vai dizer que agora ele não terceiriza mais, que agora ele só compra. Então que sequer o trabalhador tem uma cobertura da responsabilidade subsidiária. Aí você acha que ele vai parar com a ideia de que ele é comprador. Então que ele teria menos responsabilidades, ele não para. Ele vira plataforma. Então sequer ele faz uma contratação indireta. Ele vai ser um mero intermediário. Então sequer uma relação de trabalho. Nos processos judiciais que a gente tem no nosso projeto Caminhos do Trabalho contra iFood, Uber e em escala mundial, essas empresas dizem que, na verdade, os trabalhadores que contratam elas e que pagam a taxa para elas. Então... Que loucura! Esse é só um exemplo, né? Mas em todos os eixos das novidades, as tentativas de conciliação têm criado um espiral negativo que rebaixam cada vez mais as condições de trabalho, ampliam a simetria capital-trabalho, chegando a um limite extremo. E esse limite extremo não permite... cada vez mais, que você busque novas conciliações, porque não tem o que você defender. Uber vai defender o quê? Quem trabalha no Uber? Qual o direito que ele tem para defender? Não tem mais direito. Isso aí lembra o Mesaros, né, que coloca muito claramente, o capital, a tendência dele é... ele é insaciável, né, não vai parar. Eu acho que tem uma questão que o Victor menciona aqui para discutir o caso coreano. O caso coreano foi apresentado nos anos 80, nas faculdades de economia, como um caso exitoso de um país que sai da periferia e vai para a semi-periferia, ou até alguns mais ousados e desinibidos, para o país central. Isso depois sucumbiu, porque lá na Coreia tinham condições muito específicas, né? Por exemplo, fuga de capitais dava pena de morte. O sistema bancário era um sistema estatal. E aí eles começaram a entrar na liberalização geral e a Coreia retrocedeu nisso.
Mas o caso coreano, ele não é um caso, digamos, isolado, porque as transformações no Vietnã, na Indonésia, são igualmente pujantes do ponto de vista capitalista. O que não quer dizer redimir o trabalho das condições aviltantes que historicamente caracteriza aquela região. Mas como eles partiram de um patamar muito baixo, como a China, por exemplo, as transformações são extraordinárias. E todo esse leste asiático se beneficia do motor da economia mundial, que é a China. Não é um motor qualquer, porque ele é um motor intimamente articulado com os interesses das multinacionais estadunidenses. O contrário da América Latina, que ficou completamente marginalizada desse desenvolvimento capitalista mundial, que encontrou na Ásia, e na Índia, e na China, na Índia, na Coreia, na Indonésia, e no Vietnã, etc., uma área de expansão extraordinária. Então veja que o exemplo que o Vitor dá é muito bom para negar o discurso capitalista aqui, de que não existe outra forma de regulação do capital-trabalho. Mas é também um exemplo contundente de que não é possível aqui, sob as condições da dependência, quando a expansão capitalista ela sempre foi por regiões. Nos anos 60, 70, por exemplo, era na América Latina, o Brasil era a expressão disso. Então a economia mundial está sempre articulada com as economias, com as regiões e com os países. Né? O caso coreano, tal como eu lembro nos anos 80 um livro sobre o milagre japonês, e que dava as condições de regulação do trabalho entre capital e trabalho, que eram terríveis, adversas. E aqui o que se mencionava nos anos 70? Que o Japão seria a próxima potência capitalista superando os Estados Unidos. Nada disso aconteceu. É. Quer dizer, o mérito dos estudiosos como o Vitor, da economia do trabalho, da sociologia do trabalho, é verificar como está concretamente, mais do que o recurso de natureza ideológica e a propaganda permanente a que nós estamos submetidos. Desvelar, né, a realidade, né? Enfim, encerramos esse bloco, já voltamos. José Carlos Mariátegui é um jornalista. Foi um grande intelectual peruano que nasce em 1894. Ele é considerado por muitos como o primeiro marxista latino-americano e de fato teve um impacto muito forte, não só no marxismo latino-americano, mas no pensamento crítico latino-americano. Mariátegui representa aquilo de mais criativo que tem o pensamento crítico da região e foi talvez um dos pioneiros em pensar a realidade local, particularmente a realidade peruana, como um espaço de análise a partir de uma matriz teórica mais general que era o marxismo. Ele se apropria do marxismo, especialmente na época em que ele esteve na Europa, de 1919 até 1924, esse lado politicamente, onde ele realiza e aprofunda seus estudos no marxismo, ele volta ao Peru para entender a realidade social peruana a partir dessa matriz teórica mais general que era o marxismo, que no caso dele de jeito nenhum pode ser considerado um marxismo aplicado ou aplicável, mas um instrumento de compreensão do mundo, uma visão de mundo que, ao analisar uma realidade histórica concreta, é capaz de produzir novos elementos teóricos e conceituais e inclusive aportar aquela matriz teórica mais geral chamada marxismo. Portanto, ele é uma dos primeiros intelectuais da região que introduz alguns elementos chaves a partir desse processo teórico-metodológico de interpretação da realidade a partir de uma matriz teórica mais geral como era o marxismo. No caso do Mariátegui, ele diz: nós no Peru temos condições de avançar para uma revolução socialista, uma revolução indo-americana que tenha como base a comunidade indígena como elemento central desse processo de transformação. As classes dominantes no Peru tem perdido, dizia ele, a sua condição de se convertir em classes dirigentes. São alguns dos elementos centrais que renovam a visão do marxismo, que foram invisibilizados durante o maior auge do estalinismo no nosso continente, que se retoma com muita força a partir dos anos 60, 70 e sobretudo no começo do século 21, onde quando as realidades, a complexidade da realidade latino-americana exige visões criativas sobre a compreensão desses processos.
com o nosso programa Pensamento Crítico, hoje falando sobre a questão do trabalho, tentando desvelar, né, um pouco essa ideologia que tem tomado conta aí, né, do nosso país, de que a reforma trabalhista foi muito boa para os trabalhadores. E a indicação de leitura do programa de hoje é o livro do próprio Vitor, né, que é esse que está aqui, né, É Tudo Novo de Novo, ou seja, é aquilo que a gente vem falando desde o começo. É uma edição da Boitempo, fica a dica aí para vocês aprofundarem esse tema, e é legal, né? Um pesquisador novo, né? Saindo dos clássicos, aqueles que a gente sempre, quando fala do trabalho, cita, né? Então, é bacana, uma pessoa que está circulando por aí, né? Pega o livro e lê, né? E Vitor, a gente estava comentando aí, né, na relação com a Coreia, tu diz que o Brasil ganha em todas, né? Um dos elementos que aqui no Brasil ainda é uma coisa... que a gente fica estupefato, mas acontece diariamente, a questão do trabalho escravo, né? Então, assim, o trabalho escravo é uma coisa que ainda acontece todos os dias, hoje, 2022. É isso? É, assim, para ser preciso, e essa precisão é fundamental, inclusive no processo de disputa, né, de limitação da exploração do trabalho, o fenômeno que a gente lida não é o trabalho escravo estrito senso, é o trabalho análogo ao escravo. E a legislação brasileira, ela é muito feliz nesse sentido, por incrível que pareça, uma das maiores legislações. Porque ela deixa explícito que não precisa haver coerção individual, né, seja violência psicológica. Para caracterizar. E sim, isso é também um elemento de caracterização. Mas se as condições de trabalho forem degradantes, ou se as jornadas forem exaustivas, ou seja, se a exploração for excessiva, para efeitos jurídicos, isso se caracteriza como trabalhando como escravo e é crime também. E por que essa legislação é muito precisa? Porque ela vai no elemento central da coerção que a nossa sociedade engendra para que as pessoas submetam a sua sistema de exploração, que não é a violência física, é o próprio mercado de trabalho. Uhum. Tu falava dos bolivianos na Zara, né? Pois é, então por definição, o que eu estou chamando de atenção aqui? Por definição, numa sociedade capitalista, não é necessário o uso do recurso à violência física individual direta para que as pessoas se submetam às piores formas de trabalho. Isso existe? Existe. Mas essa é uma característica fundamental que move a exploração do nosso sistema. Então a nossa legislação capta isso. Né? Outras legislações em outros países também. Mas em geral essa confusão, né, essa confusão conceitual entre trabalhador escravo e trabalho escravo, é mobilizada justamente pelos empregadores, né, inclusive no Congresso Nacional de forma explícita e reiterada, para dizer que não existe trabalho escravo porque não estava amarrado, porque a pessoa que queria estar lá. Então o que é que a nossa legislação faz? Ela combate, de fato, ela se propõe a combater a forma específica, né, de exploração extrema, que é a potencialidade do capitalismo. Trabalho assalariado, regido sob a égide da lógica do lucro, por definição não tem limite. A exploração não tem limite por definição, você tem uma relação assimétrica, e não apenas assimétrica. É assimétrica cuja finalidade é a sua reprodução de forma compulsiva e limitada. Então não há limite a priori. A não ser que os trabalhadores se organizem ou que existam instituições públicas que limitem esse processo de exploração, em nenhum lugar do mundo onde exista assalariamento regido sob a égide do lucro, há limite à exploração prévia. Né? Então, no Brasil, dadas suas características, né, histórico-estruturais, mas também devido à conjuntura, você tem esse fenômeno de forma bastante importante, né, mas em alguma medida, ironicamente, você também tem, com limitações, mas tem, iniciativas institucionais importantes para combater o que alguns chamam de chaga, de herança, né, de resquício, mas não é. Porque não é algo velho do passado. É algo que é inerente à dinâmica do capital, se você não coloca limite a essa dinâmica. Né? Então há casos de resgate, né, de trabalhadores em situação de escrava em literalmente todos os estados do Brasil. Em literalmente todos. Em todos os setores. Com todo tipo de empresa. Não é só então, rural, aqui, né? Aqui em Santa Catarina, por exemplo, eu já participei de resgate na WEG, né, empresa de motores aqui, eu sei que é muito famosa, estou falando aqui, você sabe melhor do que eu conheço a empresa. Mas você tem casos no Brasil todo tipo de empresa. A Zara, né, caso muito famoso, mas várias outras do setor de confecções, construção civil. O setor cítrico de São Paulo. Setor cítrico de São Paulo, soja, assim, se procurar. É, e se não houver mobilização organizada dos trabalhadores, mobilização coletiva que limite o processo de exploração, instituições fortes que limite o processo de exploração, e em situação, né, de desemprego, por óbvio, isso é agravado, já que as pessoas têm menos alternativas, estão mais coagidas, né, potencialmente,
A tendência é que isso seja alastrado como efetivamente é, né? Então, o que eu quero aproveitar a oportunidade da pergunta para chamar a atenção aqui. Primeiro, sobre a natureza do fenômeno. E segundo, que não é um resquício. É uma potencialidade inerente ao capitalismo. Não tem maniqueísmo nisso, não. Ninguém é mau nem é bom por causa disso. Esse é o jogo. Esse é o jogo. Então, eu fiz um resgate aqui outra Santa Catarina, participei, em que era uma plantação de tomate e havia divisão em lotes, né? As pessoas iam receber se depois de 3 meses não tinham salário. Se depois de 3 meses desse a produção, elas receberiam 1% da produção do tomate. Tem uma divergência entre o gato. Gato todo mundo entende aqui. Sim, entre o intermediário. Entre o gato e uma das famílias, né? Um monte de criança trabalhando, né, por óbvio. E aí a pessoa queria ir embora, mas ela já tinha consumido no mercado. Uhum. Então, em tese, na relação deles havia uma dívida. O que é que vocês acham que aconteceu? Ela foi embora, mas o filho dela de 15 anos teve que ficar para pagar essa dívida. Então, é esse tipo de história, é triste, é dramática e tal, mas é o nosso jogo. A nossa sociedade permite esse tipo de coisa. E repito, não é uma coisa maniqueísta de pessoas más, pessoas boas. Processo de exploração leva a isso, porque é a lógica da relação social. É uma potencialidade. Então, ou se limita a isso, ou vamos continuar encontrando e enxugando esse gelo. E não estou falando isso de forma pejorativa, porque aqueles que são protegidos, de fato, têm melhores condições de trabalho, não é algo a se descartar. Né? Uma das coisas que a gente tem visto bastante na imprensa, né, essa coisa sobre doenças, a síndrome de Burnout e não sei o que lá, que, né, pessoal que trabalha demais e tal, mas isso também é consequência lógica desse processo de precarização da vida do trabalhador. Não só da plantação de laranja, mas o cara que trabalha numa startup. Mas nesse caso, não é que as doenças psicossomáticas, etc., derivam de formas aviltantes do trabalho. O sujeito pode ter carteira de trabalho assinada e está submetido, sim, a um mega processo de exploração. Mas é um processo de exploração que é inerente ao modo capitalista, né? O que acontece aqui? O desenvolvimento capitalista no Brasil não assegurou sequer a carteira de trabalho para a maior parte do mercado de trabalho, chamado maior parte da população economicamente ativa. Nunca, jamais. Nenhum governo. Nem antes da ditadura, nem durante a ditadura, nem depois da ditadura. O mercado de trabalho está caracterizado por uma superexploração da força de trabalho, que tem uma parte que está regulada então pelo Estado e amparada pela lei, que ademais tem que entender uma outra questão. O Estado, como dizia o nosso querido Marx, é o comitê de negócios da burguesia. O Estado aqui não está para nos servir. E, portanto, precisa ter as instituições. Quantos fiscais do trabalho nós temos no Brasil? 20 mil? 30 não, mil? Não, apenas poucos. Não, de jeito não, nenhum. Não, eu sei que não. Temos 2 mil. Não, apenas isso. Né? As instituições são permeadas por lutas. É claro. E boa parte das pessoas que têm como missão, enquanto servidor público, inclusive, aplicar a legislação, são não cúmplices, aplicam. Claro. Então, ou são a legislação, atacadas, a legislação, né, se fosse plenamente aplicada, nada mais era do que uma atenuação ao processo de exploração. Exato. Que não é diminuir isso, é algo importante, algo que permite que as pessoas tenham melhores condições de vida, sem eliminar, né, a natureza hierárquica da relação no processo de exploração, mas isso atenua e permite melhores condições de vida. Mas mesmo as instituições que são e têm como missão esse objetivo, né, de aplicar a legislação, em grande medida são hegemonizadas, né, por uma dinâmica de não aplicação dessa própria legislação, que não tem nada de revolucionário, de anti-empresarial, apenas algo para tentar civilizar a relação. Então, você veja, essas instituições, para pegar aqui a expressão do Vitor, que tenta civilizar o capitalismo, elas não só estão a serviço do capital, e existem fiscais, como existem fiscais da fazenda, que tentam cumprir sua obrigação, fiscais do trabalho, que fazem, fiscais da vigilância sanitária, do meio ambiente, todos, mas é sempre uma minoria. Sempre é uma minoria. As instituições estatais não estão aqui para servir o povo, é preciso ter isso. Agora, a grande questão e a ilusão que tem nisso também é assim, em que medida os governos podem incidir sobre o Estado? E os governos são muito tímidos. A experiência brasileira pós-85, a despeito de distintos governos, são absolutamente coniventes com a exploração da força de trabalho. Esse é o caso. É claro que a gente pode pegar o
comportamento teórico e político tem sido. É, melhoramos um pouquinho, já estamos pior. E agora nós não estamos pensando na emancipação do trabalho. Nós estamos pensando em voltar para um tempo em que as coisas melhoraram um pouquinho. Quer dizer, isso é uma derrota, isso é um voltar ao ponto de partida que era terrível, que não pode contentar. Eu acho que a questão fundamental, Helene, para concluir é: ou os trabalhadores têm uma organização própria, os sindicatos têm peso, e os partidos que dizem defender os trabalhadores têm um programa socialista e revolucionário, ou nós vamos ficar aqui engatinhando em relação à Idade Média e aspirando chegar a algo que ideologicamente supomos que é melhor nos Estados Unidos, na Europa, etc. É, e essa lógica mesmo do empreendedorismo que vem de lá, né? Como se lá fosse a terra da promissão. Então fica o convite aí para vocês que estão assistindo o programa na TV UFSC. Volta lá, vai no canal de ela, ouve bem, escuta de novo, porque tem muita informação preciosa aqui nesse programa, justamente para iluminar a cabeça da gente que é trabalhador, para ver nas condições que a gente está colocado. Então, pessoal, tem que lutar, né? Porque sem a luta a gente não avança, tá bom? Nosso programa volta, fiquem ligados, até mais!